Olá, pessoal, boa tarde, tudo bem com vocês? Meu nome é Mariane, eu trabalho como coordenadora comercial na empresa Cultural Care Au Pair, uma empresa que promove intercâmbio para os Estados Unidos. E hoje a ideia da gente chamar vocês aqui é para falar um pouquinho sobre como essa vivência no exterior e principalmente a fluência num segundo idioma, principalmente o inglês, né, pode afetar positivamente a carreira de vocês e não só a carreira, como a vida pessoal também, né? Eu tenho certeza que vocês todos já sabem da importância do inglês no mercado de trabalho, isso é uma coisa que todo mundo fala, mas até que ponto realmente é importante? E mais do que isso, o que que isso pode realmente afetar a questão financeira de um trabalho, a questão de desenvolvimento pessoal, carreira, né? Então, essa é a ideia que a gente vem tratar aqui. Eu trouxe alguns dados de várias pesquisas para vocês poderem entender um pouquinho mais sobre isso. E no final, a gente também fala um pouco sobre como conquistar o inglês. Às vezes, a gente passa anos e anos fazendo cursinho aqui no Brasil e nunca, toda vez que vai falar com alguém, trava, né? Não sei o que fazer a partir dali, né? Então, como que vocês de fato podem conquistar e de que forma até a Cultural Care, a minha empresa, pode ajudar vocês nisso, tá? Como início de dados, né? O que que significa essa importância? O idioma inglês, ele é sem dúvida o primeiro idioma do mundo, né? Não que todos os países falem ele como o primeiro idioma, mas se você for pensar no primeiro idioma para comunicação em mercado de trabalho, é o inglês. Para vocês terem uma ideia, 75% de toda a correspondência trabalhada no mundo é inglês. Além disso, as ligações, 60% das ligações são feitas em inglês. Então, não só em período de trabalho, mas em vida pessoal também. E outra coisa que é muito legal é que 90% do conteúdo total da internet, ele é em inglês. Parece que não, porque praticamente tudo que a gente acessa está lá em português, mas isso porque tem Google Tradutor, que faz a tradução automática dos sites, né? E tudo parece que já foi feito em português. Mas a gente não tem ideia de quanto conteúdo a gente perde com essa tradução automática. Coisa boa mesmo que a gente está perdendo, principalmente universidade, quando a gente tem que fazer um artigo científico, monografia, esse tipo de coisa. Tá? É engraçado pensar que, embora esse inglês seja muito importante, apenas 400 milhões de habitantes do mundo falam como língua nativa. Se a gente pensar que tem 7 bilhões e meio de pessoas no mundo, essa taxa de nativos é muito pequena, né? Então, como que a gente pode realmente desenvolver? Parece pequena, mas olha quanto a gente tem de pessoas que realmente falam português como língua nativa. Então, o nosso idioma não é um dos idiomas mais falados no mundo. Isso pode atrapalhar na carreira de vocês, principalmente se vocês pensam em uma multinacional ou até numa carreira internacional mesmo, tá? O inglês, ele é mais importante do que uma vaga bacana de emprego, né? Alguém aqui já viajou para o exterior antes ou nunca? Alguém aqui já levanta a mão se já viajou para o exterior? Poucas pessoas ainda. É muito difícil você viajar sem falar nada de inglês, independente do país que vocês estão indo. Eu não estou falando só dos Estados Unidos. Se você for para a Europa, qualquer país, em ponto turístico, em lugares que você queira pedir algum tipo de informação, precisa de inglês, né? Então, a gente já sempre passa alguns apertos aí não falando esse idioma, tá? E não só isso, como a ideia também de transferência de informação. Para você poder apresentar alguma ideia sua para uma pessoa um pouco maior de uma empresa, por exemplo, dificilmente você vai conseguir apresentar no seu próprio idioma. Então, realmente, é uma coisa muito relevante, né? Uma pesquisa realizada pelo Up Languages pesquisou em 125 países, e nesses 125, 91% consideram o inglês importante no mercado de trabalho. É o principal ponto para eles realmente contratarem uma pessoa. E 89% dos países consideram o inglês um motivo para uma promoção dentro do mercado de trabalho, né? Então, para o crescimento dentro da própria empresa que vocês estiverem atuando. Quando a gente pensa em recrutamento, esse pessoal que está ali, considerando todos os currículos, o seu perfil para poder te contratar para uma vaga, eles analisam muitos, né, pontos. É claro que um currículo, ele é imenso. Ele tem experiência de trabalho, tem onde você mora também pode importar, esse tipo de coisa. Porém,
quais são realmente os pontos que são mais avaliados? Em primeiro lugar, claro, está sempre a experiência que vocês têm de trabalho, né? Que tipo de trabalho vocês já desenvolveram, dependendo da vaga que vocês estão procurando. Se é um estágio, isso não vai contar tanto, mas qualquer outro tipo de vaga pleno vai considerar isso importante, né? Qual o segundo ponto que eles procuram? A formação. Então, por exemplo, tenho uma formação na Unip, fiz um curso de qualidade, isso vai fazer diferença no currículo de vocês. Mas o terceiro item que eles avaliam já é o inglês. É mais importante para eles do que se você se relaciona bem no ambiente de trabalho. É mais importante se você já conquistou alguma coisa na sua carreira anteriormente, um título, uma certificação, esse tipo de coisa. Então, acaba que, hoje em dia, se a gente analisar qualquer tipo de trabalho que está se aplicando, né, um trainee, por exemplo, está pedindo inglês pelo menos avançado ou fluente. Tá? Outra coisa que vocês devem considerar quando pensam em adicionar o idioma, né, na carreira de vocês, é que a chance de vocês terem um salário maior, a chance de vocês, de fato, possuírem uma melhor remuneração é de 50% mais do que de uma pessoa que não tem absolutamente nada de inglês no currículo. Tá? E quando a gente fez essas pesquisas sobre remuneração, principalmente, tenho certeza que todo mundo se interessa sobre quanto eu realmente vou ganhar no futuro, né? Uma preocupação aqui, hoje em dia as coisas estão tão caras, né? Se você fala inglês, a média é que você ganhe quase R$13 mil a mais do que qualquer outra pessoa que não fala inglês na carreira. Então, é de se considerar, R$13 mil é quase R$1.000 a mais todo mês de salário. Tá? Outra coisa que é muito importante foi uma pesquisa feita pela Cato. Todo mundo conhece a Cato aqui, né? Eles pesquisaram e 70% das vagas disponíveis que eles têm exige algum tipo de nível de inglês. Pode ser um intermediário, um avançado ou um fluente. Ou seja, se vocês não tiverem inglês, vocês só ficam disponíveis para 30% das vagas totais e nem é 30%, porque vai ter área que não é a sua atuação, área que não é a sua formação. Então, acaba que está cada vez mais diminuindo a chance de vocês conseguirem realmente um emprego bem legal. Tá? E a gente faz parte do grupo EF. Todo mundo aqui já ouviu falar do EF ou nunca ouviu falar? EF é o maior grupo de intercâmbio que existe, né, no mundo. E a gente promove intercâmbios para todas as regiões do mundo. E essa empresa também produz alguns tipos de pesquisa. E a gente desenvolveu o índice de proficiência de inglês, o English Proficiency Index. Né? Nesse índice, a gente avaliou 5 milhões de pessoas, tá, do mundo inteiro, considerando 6 anos aí nessa pesquisa. E o inglês continua sendo uma fraqueza da América Latina. Tenho certeza que isso é uma coisa que vocês já imaginariam, que o Brasil e outros países da América Latina estão aí num índice mais baixo. Mas o que isso significa realmente quando a gente analisa essa pesquisa, né? Eles dividiram em 5 sessões básicas, de proficiência mais alta até a proficiência mais baixa. E é óbvio que, em primeiro lugar, né, as 7 primeiras posições ficaram com países europeus. Né? Primeiro lugar é a Suécia, a Noruega. Lembrando que aqui eles avaliaram só países que não têm o inglês como língua nativa. Tá? Então, Suécia, Noruega, Holanda, são países que, obviamente, têm um nível muito mais avançado. Alguém aqui conhece alguém da Europa, amigo da Europa ou alguma coisa assim? Fala inglês a pessoa, com certeza, né? Incrível. A Alemanha, por exemplo, quando eu fiz o meu próprio intercâmbio, minhas 2 amigas eram da Alemanha e elas falaram que, assim, elas assistiam filme quando elas ainda estavam na 8ª série. Então, filme em inglês na escola. Hoje em dia, a gente só aprende o verbo to be, né, na escola. E olhe lá, é só o que a gente realmente consegue alcançar. Então, obviamente, os países europeus estão acima do Brasil. Onde que o Brasil está, então? Ele está em 38º, considerado na categoria de proficiência baixa. Ou seja, a gente considerou 60 países. Dos 60, o Brasil está em 38. Ou seja, menos da metade negativa da pesquisa é onde o Brasil está classificado. Tá? E aí vocês veem que os outros países que a gente também esperaria com a proficiência mais baixa. Né? Então, tem Colômbia, tem Chile, tem Emirados Árabes, Turquia. Então, para vocês terem uma ideia de onde a gente está classificado atualmente. E o que isso implica no futuro profissional de vocês? Obviamente, quem tem a fluência, os países que falam inglês de forma mais fluente, que tem a proficiência melhor,
acabam tendo, obviamente, um salário muito superior aos países de inglês inferior. Tá? Então, se a gente for parar para pensar, os países que realmente têm bom inglês, eles têm uma média anual de salário aí de 41 mil dólares. Enquanto o Brasil, que está classificado aqui nesse amarelinho, é de 7.600 dólares. Menos da metade, né? Então, realmente, se a gente avaliar o quanto o Brasil ainda tem a evoluir nisso, né, é muita coisa. Só que, claro, a gente não pode mudar o Brasil, a gente não pode solucionar esse problema, mas a gente pode trabalhar no nosso perfil, no nosso desenvolvimento, para isso fazer a diferença no perfil de vocês, tá? O Brasil é um desses daqui que está em amarelo na classificação baixa dos países, tá? E de que forma que vocês podem desenvolver isso? Não sei a carreira de cada um de vocês, ou se já iniciaram, ou se estão pesquisando ainda no que vocês vão trabalhar, mas só para vocês terem uma ideia, os países de melhor classificação de inglês, quais são os principais pontos das carreiras deles? Educação e treinamento, a gente sabe que o Brasil em educação está abaixo de outros países, aí vocês imaginam os países com melhor classificação, eles são fortes na educação e no treinamento. Gerenciamento de projetos também. Quais são as áreas que mais implicam no Brasil? A área de TI, né, telecomunicações, hardware, rede, engenharia, são as áreas que mais influenciam aqui no Brasil para que o inglês de vocês faça a diferença. Tá? Sobre, então, como chegar nesse nível. Como eu disse, a gente faz cursinho aqui no Brasil, a gente tem escola de inglês, professor particular que a gente pode contratar, tem mil e uma especialidades, mas não existe nada como uma vivência no exterior, gente. Eu fiz um intercâmbio já, né? Eu morei cerca de um ano e pouquinho nos Estados Unidos, e antes eu tinha feito anos e anos de inglês aqui, e eu não aprendi a mesma coisa que eu aprendi em 3 meses morando fora. Não só pelo inglês, mas pela vivência, a gente se torna uma pessoa mais adaptável, uma pessoa muito mais flexível. Alguém aqui já fez algum intercâmbio ou não? Esse seria pensando num primeiro intercâmbio, né? Eu vivi um ano e um mês na Flórida, tá? Através do programa Au Pair, não sei se alguém aqui já conhece. É um programa de intercâmbio muito acessível que tem aqui no Brasil, para quem está disponível para viver no exterior, nos Estados Unidos, morando com uma família anfitriã e trabalhando para essa família no cuidado de crianças. Então, é um programa acessível porque você vai lá para trabalhar, acima de tudo. E também vai poder fazer cursos em universidades americanas e tudo mais, né? Então, é um programa muito legal de vocês ficarem sabendo. Eu vou distribuir para vocês depois o material, para vocês conhecerem um pouquinho mais. Mas de que outro jeito vocês podem buscar? Existem diversos intercâmbios. Tem, acho que todo mundo já deve ter ouvido agora que Malta está muito procurado para intercâmbio. Tem o Canadá, que muita gente busca também, né? Então, se vocês quiserem, dê uma olhadinha também no site da EF para vocês conhecerem outros tipos de intercâmbio. Mas o inglês vai ser diferencial para vocês. Além da carreira que vocês fizerem numa universidade, aprender o inglês, vocês viram que vai fazer diferença, principalmente na parte financeira, que é uma coisa que interessa para todo mundo, né? E o intercâmbio Au Pair, a nossa empresa, a empresa na qual eu trabalho, é uma empresa sueca, que a gente desenvolveu há 30 anos um programa junto com o governo americano, o Departamento de Estado, lá, para que possa haver esse intercâmbio cultural e que vocês de mais de 27 países possam entrar nos Estados Unidos pelo período de um ano. Geralmente, se você vai como turista, o período máximo é de 6 meses e você tem que justificar porque você está ficando tanto tempo. O intercâmbio como esse, você pode ficar um ano e o investimento máximo é de R$ 4.500, tá? E quais são os requisitos, então, para poder fazer parte de um programa como esse? Né? Claro que se vocês não se encaixarem nesses requisitos, existem outros intercâmbios que com certeza vão fazer a diferença para vocês aí. Mas o intercâmbio Au Pair é de que vocês tenham entre 18 e 26 anos, que tenham um inglês já mais intermediário, pré-intermediário na comunicação, porque vocês vão chegar lá e se comunicar com americanos já desde o dia 1, né? Vocês têm que ter experiências com criança, porque, como eu disse, é um intercâmbio de trabalho com crianças, tá? A CNH de vocês, para poder dirigir desde o primeiro dia também nos Estados Unidos, o passaporte e uma aprovação de um médico que você pode ficar o período aí de um ano inteiro no exterior, tá? Então, é uma coisa a se considerar. Eu vou entregar o material para vocês darem uma olhadinha. E eu queria saber, alguém aqui tem alguma dúvida sobre essas pesquisas do inglês ou quer saber um pouquinho sobre a experiência no exterior que eu também vivi ou que vocês possam querer viver e tenham dúvidas? Alguém? Meu nome é Daniel e eu queria saber sobre, no caso, a sua vivência nos Estados Unidos. Como que foi chegar e viver, literalmente, com a família que você não conhecia?
Bacana. Então, eu fui ao pé, gente, há 5 anos atrás, tá? Quando a gente viaja, a gente nem pensa muito nas partes ruins, né? A gente só quer viver na viagem, conhecer um país novo. Eu escolhi uma família que era da Flórida e eu, como brasileira, eu não queria ir para a Flórida, porque todo brasileiro vai para a Flórida. Qual é a graça, né, de se viver num lugar que todo mundo vai? Só que, como a vivência com a família é o mais importante, como você mesmo disse, eu tive uma ótima experiência e hoje eu voltaria para a Flórida, com certeza. Eu acho que o legal de você fazer um intercâmbio em que você mora na casa de uma família é porque, além do idioma, você desenvolve um conhecimento cultural também, né? Porque é claro que cada família é única, se a gente olhar a família de cada um nessa sala, é diferente uma da outra, só que quando você chega lá, a gente fala assim, ah, e o Brasil, Estados Unidos, é um mundo globalizado, eu vejo tudo na internet, é a mesma coisa daqui, e não é. Você chega lá e você leva um choque cultural, assim, absurdo. Então, não só do idioma, mas como eles são mais frios que a gente, isso é uma visão que todo mundo tem, e não é porque, ah, eles são sem coração ou qualquer coisa do tipo. Não, é porque basicamente é a cultura deles. Eles são pessoas mais diretas, mais objetivas. Americano não tem tanto apego à família como a gente tem aqui no Brasil. A gente vive a vida inteira em função da família, né? Então, estuda próximo da família. É difícil alguém sair para muito longe. Nos Estados Unidos, não. Se você mora em um lugar, você estuda em outro estado, depois você vai se formar em outro estado, depois você casa em outro estado e a sua família ficou lá no primeiro estado. Então, você passeia muito, né? E outra coisa que é muito legal de vocês pensarem, tenho certeza que todo mundo vê filme americano, série americana, e acha muito legal, né? Um Halloween, um 4 de julho, esses feriados americanos. E lá é muito interessante, porque nos Estados Unidos é muito barato viajar dentro dos Estados Unidos. Aqui no Brasil, eu costumo brincar que o brasileiro casa e vai fazer lua de mel no exterior, porque é mais barato do que daqui para a Bahia, por exemplo, né? Enquanto lá é muito acessível. Para vocês terem uma ideia, em um ano que eu fui ao pé, eu fui para 13 estados diferentes, conheci 26 cidades diferentes. Então, essa vivência, nada paga essa vivência. E não é porque, ah, eu viajei, tenho isso no meu currículo, no meu passaporte, mas é porque o que a gente desenvolve como pessoa lá fora, longe da nossa família, dos nossos amigos, do nosso idioma, não tem preço, né? Realmente é uma coisa que vale a pena para a vida inteira e não só para a carreira de vocês, tá? Alguma outra dúvida que alguém tem aqui? Tá tranquilo? Meu nome é João. Eu queria saber como que é feita a adaptação para trabalhos, por exemplo, lá, durante o tempo que eles estão lá no high school, entre outros, assim, alguns trabalhos temporários, até mesmo para ter um sustento para as pessoas que costumam fazer intercâmbio, assim, não necessariamente ficando na casa de famílias. No meu caso, eu tive um contato parecido com isso, que eu dividi uma casa, no caso, com mais dois, que era uma menina russa e um irlandês. Era bem diferente a coisa de cultura. Eu sempre tive uma certa dúvida com isso. Eles me ajudavam com isso, mas, né? Gostaria de saber como que é. Isso. Isso. Então, assim, como eu disse, existem diversos tipos de intercâmbio. O high school, por exemplo, alguém aqui ainda está em high school, ensino médio, ainda está fazendo? Não, já concluíram, né? Mas o high school é um programa que demanda muito mais dinheiro, porque você só tem um visto para estudar. Até porque você seria menor de idade, a maior idade nos Estados Unidos é 21 anos, né? Mas quando você vai com outro tipo de intercâmbio, no qual você quer desenvolver algum tipo de trabalho remunerado para poder guardar um dinheirinho, já que a vida lá é cara, o dólar está, o quê? 4,20. Agora é muito dinheiro, né? Eu acho que, assim, existe muito trabalho aberto para estrangeiro nos Estados Unidos. A única questão é que, assim, a gente tem que estar apto também a fazer trabalho que poucos americanos fariam. Então, seria o quê, por exemplo? Trabalho como babá é uma coisa muito acessível nos Estados Unidos. Um trabalho em restaurantes ou esse tipo de coisa é muito acessível nos Estados Unidos, porque americano não tem muito interesse em fazer isso, entendeu? Passeador de cachorro, que legal, eu nunca tinha pensado nisso. É também uma opção. Assim, acho que vocês já devem ter feito uma pesquisa aí. O Trump sempre falou muito sobre a questão de imigrante, o pessoal de fora. Só que a verdade é que se os Estados Unidos tirasse todos os imigrantes que tem lá, eles não teriam ninguém para fazer o trabalho que eles veem no dia a dia, que é de cuidado com crianças, que é de limpeza, que é de, por exemplo, cuidar dos cachorros. Nem o americano não tem nem tempo para isso. Então, assim, se vocês forem e querem também buscar algo do tipo, não vai faltar oportunidade para vocês. Tem site de babá, tem site de trabalho em restaurantes, esse tipo de atendimento também, tá? Minha maior dificuldade?
Eu diria que é parte de ficar longe da sua família. Eu não sei se você é apegado à sua família, cada um pode ter uma dificuldade diferente, às vezes é o idioma, por exemplo, mas para mim foi você realmente estar num país que... Lá você sempre vai ser um estrangeiro. Você pode estar lá legalmente, com um visto, com um objetivo de estudo e trabalho, mas você vai continuar sendo um estrangeiro, né? Então, as pessoas vão continuar te vendo como estrangeiro. Então, a facilidade que eu tinha no Brasil, vamos imaginar, bati meu carro, para quem que eu ligo? Para os meus pais? Ou eu tenho alguma pessoa para recorrer? E quando você está lá fora? Que os pais não podem chegar em duas horinhas, né? Então, realmente, essa dificuldade de você se sentir sempre um outsider, que a gente chama, e ao mesmo tempo querer fazer parte daquilo para poder ter a melhor experiência possível. Essa foi a minha maior dificuldade. Mais alguma dúvida, pessoal? Está tranquilo? Tranquilo? Então vou distribuir para vocês um material, tá? Para vocês darem uma olhadinha com calma. Entra no nosso site, tem outros tipos de intercâmbio para vocês buscarem também, né? É muito legal porque vocês podem fazer lá cursos da sua graduação aqui. Então, por exemplo, eu cursei na Unip Marketing. Então, no intercâmbio como esse, você pode fazer cursos relacionados ao marketing, a aplicativos e a softwares que vão ajudar na carreira de vocês quando vocês retornarem para o Brasil. Tá bom? Foi um prazer falar com vocês. Boa tarde. Boa feira para vocês. Estou vendo que está lotada, né? Boa sorte também aí fora. E espero ter feito crescer uma sementinha dentro de vocês para realmente buscarem algo que vai modificar a vida profissional e pessoal de vocês. Tá bom? Prazer. Obrigada, viu?